Esse time aqui não tá muito bacana, não, esse time aqui. Sinto falta de um. Não sei. Tchouaméni? Não sei. Caratzi, Milo? Não sei, divino. Interessante ser divino. Tem bastante gerador de energia. Ah, já sei o que eu vou fazer. Ah, deu vontade de jogar com o time da bandinha. Vamos ver se consigo botar a bandinha toda aqui. Acho que não vai dar tempo. Volta aqui, Pandora. Volta Faraó. Cadê o Faraó, gente? Acabou o tempo, mas o Faraó não acha. Então a gente vai jogar com remenda aí, né? Não sei o que vai dar nesse time, não, mas é isso aí que a gente tem pra hoje. O que essa Artemis vai jogar? Eu não sei o que essa Artemis joga, a gente fica de caça. Ai, ai, viu? Não, nada a ver, velho. Meu cano já vai aparecer aqui? Ah, deixa eu desistir aqui. Por isso você tem que montar seu time antes de começar a jogar, gente. Atos. Ah, o Takashi não. Ah, parece que o Takashi não ia jogar, não. Olha, tá com Hipnos. Ah, não, velho. Que time é esse? Eu não salvei o time, não, velho. Olha que currada tá aqui no lugar do Sorento. Acabei de upar o cara porque o cara não tá aqui. Vamos jogar bandinha com Sorento. Vamos ver o que que acontece. É triste, Giro. Nossa, agora é triste. Vamos lá. Nossa, 79, hein? Ele curou. Bacana. É, pelo menos enfrentando com o Hipnos, né? Deu uma salvada. Pode vir pra cima aí. Mas é muito dano que você causa, cara. Que loucura. Ah, foi logo no Kiki? Ó, já deu uma curada aí boa. A gente já escondi ele aqui, ó. A Pandora já tá sussa. Falta a Pandora ativar a aura dela. Quando a Pandora ativar a aura, ela vai bufar tudo de todo mundo. E o Hipnos vai ajudar a ativação das asas do Rado aqui também. Se o nosso amigo jogar também, né? Tem isso.
Não, mas ele pensa muito, velho. E aí, tio, seja bem-vindo. O que você tá arrumando? Salve da Bahia. Primeira vez aqui na live, tio? Já pelo seu nick, eu não lembro dela tá aqui com muita frequência. Ai, quebrou minhas pernas, né, velho? Esse saga maligno aí, nada a ver esse saga maligno. Vamos ver como é que tá esse Edo Saga aqui. O cara tá bem humilde também, viu? Sim. O Takashi aqui tá quebrando nossas pernas, viu? O Odisseus ali, ele... A informação ativa com ele, eu acho, né? Agora que a Pandora vai usar a skill. Ó, Pandora curou todo mundo. Mas vai ter um por um aqui, ó. Ô, meu... Cara, bateu bem, hein? E olha que nem tá com todas as armas ativadas. E o dele bateu mal, hein? O tio chega aí na hora que a gente tá passando vergonha aqui no PVP. Nada a ver isso. Agora minha Artemis vai perecer? Eu acho que minha Artemis vai perecer. A gente vai contar com a sorte ainda. Vai contar com a sorte. Que loucura, cara! Que loucura! A gente vai fazer o quê? Vamos resetar esse errado aqui, ó. Vem pra cima, então, vem pra cima. A gente vai contar que o Rada vai imitar nessa luta e acabou. Pô, você precisava curar não, né, cara? Faz o favor aí, né? Look at me. Vamos ver que ninguém causou dano no Rada aqui pra ele aumentar o dano dele também. Então nós vamos atacar aqui. Aí, ó. Confia no Rada. Tô te falando, só confia só no Rada, porque Rada faz os milagres no final da luta.